O mecanismo de trends do Twitter, que em português quer dizer tendências, é usado para divulgar assuntos que estão em alta naquele site de mensagens. No Brasil, o Trends ficou conhecido esse ano com a famosa campanha Cala a Boca Galvão, que ficou no topo das tendências do site no mundo inteiro por vários dias. Os cybercriminosos estão usando esse mecanismo de tendências do Twitter para efetuar um ataque simples e engenhoso, como informa Sean Paul Correll, da Panda Labs. Funciona assim. Os bandidos criam contas fantasmas no Twitter e se apoderam de contas de usuários que têm senhas fracas. Aí, começam a tweetar no mesmo assunto, gerando uma tendência. Por exemplo, o Dia Mundial de Combate à AIDS é um dos assuntos explorados mais recentemente. Nos tweets maliciosos, um link reduzido leva a uma página que vai tentar descarregar um cavalo de Troia no computador da vítima. Os links reduzidos, para quem não sabe, são produzidos por serviços que visam diminuir o número de caracteres em um link. Normalmente, os links ocupam dezenas de caracteres. 5minsegue.blogspot.com, que é o link do 5 minutos de segurança, por exemplo, tem 27 caracteres. Como o Twitter permite mensagens de apenas 140 caracteres, URLs grandes tendem a consumir espaço que seria necessário para a mensagem. Os serviços de redução de URL resolvem o problema, reduzindo para pouco mais de 20 caracteres qualquer endereço. O problema é que aí o usuário não sabe onde está clicando e pode ser levado a sites maliciosos, como no caso desse ataque. E se o tweet diz respeito a um assunto que é tendência, mais gente tende a ser enganada. E como fazer para evitar esse tipo de ataque? Bem, a primeira coisa é avaliarmos até que ponto deixamos nossa curiosidade nos levar, não é mesmo? As tendências do Twitter são interessantes e, em alguns casos, até importantes. Com as recentes operações militares contra as drogas no Rio, por exemplo, muitos são os que tweetam a respeito de locais inseguros onde operações ocorrem naquele momento. Claro que isso é bastante útil para quem está ligado no assunto, podendo evitar ir a esses locais. Mas esse tipo de tendência de uso imediato e de utilidade pública é exceção. A vasta maioria de tendências do Twitter trata de assuntos triviais ou de acontecimentos com celebridades. Será que não dá para segurar a curiosidade nesses casos? Será que não é melhor depender de portais confiáveis de notícias para nos inteirarmos dos assuntos? Penso que sim. Outra dica importante é a utilização de mecanismos que nos permitem analisar as URLs reduzidas antes de clicarmos. Existem plugins para navegadores que mostram a URL final quando passamos o mouse sobre o link reduzido, o que pode nos dar uma ideia melhor se devemos clicar ou não. No Firefox, por exemplo, eu uso o Expanded, que faz o serviço de forma rápida e eficiente. E é gratuito, claro. Até a próxima.